Sha-sha-sha-dooba-dooba. Olá, Mário Jus, aqui é as Orbs, trazendo pra vocês mais um vídeo. Hoje tá aqui com mais um episódio de Mundo das Orbs. E hoje a gente vai fazer uma coisa bem legal, tá? Que é o seguinte, a gente vai fazer uma lavanderia, como vocês viram aí no título, não é verdade? A gente vai ter um lugarzinho para lavar as roupitas. E tudo bom que tá ficando escuro, vamos dar aquela dormidinha rapidinha. Vamos dar aquela pequena dormida básica, na verdade, pra gente não morrer pros bichos. Porque assim, é bem importante não morrer para os bichos. Assim, é bem útil mesmo. Ainda não tá na hora. Escureto. Vamos ficar clicando. Aí, agora sim, a gente pode dormir. Dorme. Bom dia! Então vamos lá fazer a nossa lavanderia. Gente, eu botei um mod aqui, ó. Como vocês acham que vocês já viram, eu botei o Tizel, gente. Eu botei o Tizel. Eu estou bem feliz por ter botado o Tizel, tá? Então, vamos lá. Eu vou fazer a lavanderia aqui atrás mesmo. Corre, bichinha. Vou fazer a lavanderia, ó, aqui. Aqui, ó. Aí a gente fazer o seguinte. O pessoal que tá aí, ó, no apartamentinho ali, também pode usar, não é mesmo? Não é mesmo, gente? Não é mesmo? É mesmo. Agora eu vou dar aquele pequeno corte aqui para eu dar aquela tirada nessas terras aqui, tá, gente? E eu já volto. Voltei. Já capinei aqui, já completei um pouquinho aqui com terra. Terra que eu tirei. Fiz uma pazinha de coisa aqui mesmo. Porque, né? Gente, fala nisso. A pá aqui, ó, a pazinha de diamante. Muita gente, quando eu abro o baú, fala que eu peguei os diamantes no criativo. Mas quem acompanha mesmo a série sabe que eu peguei o que eu não peguei no criativo. Que é o que aconteceu? Os primeiros muitos diamantes que eu peguei, eu tive uma sorte danada na mina. E eu mostrei pra vocês em vídeo que eu tive muita sorte. E a segunda coisa é que eu abri Lucky Block com o Márcio no episódio aqui nessa série. E a gente pegou muitos diamantes. Então foi isso, gente. Eu não saí pegando adoidado, não. Tipo, não peguei nada no criativo, não, tá? Ou, eu vou fazer com esse bloco aqui, porque eu acho que fica legal. Ó, que parece tipo um piso. Não precisa ser muito grande também. Porque é só pra lavar roupa. E outra. É... acho que tá bom desse tamanho. Ou não. Ou não. Acho que tá bom sim. Até porque eu tô sem picaretes. Até porque quem vier aqui, ó, dali, vai conseguir lavar roupa também. Vou fazer assim, ó, pra fazer tipo uma entradinha aqui desse lado. Oh, aí, vai ser uma porta só. Aí, muito bem. Eu vou fazer aqui. Fazer uma janelinha aí. Fazer outra janelita aqui. Bota aqui, fazer uma janela. Tudo bom, gente? Ignorem esse barulhinho, tá? Isso significa que alguma coisa acabou de ser feita no meu PC. Ai, que droga, eu tô sem picaretes. Estou sem picaretes. Tá, peraí, a gente faz uma. Peraí. Botar isso aqui. Aí a gente faz isso aqui. Isso aqui e isso aqui. Depois eu faço uma de dinamite. Deve estar no baú. Tá, aqui, ó. Pronto. Aí aqui, ó, tem que botar. Eita, vai acabar, tem que buscar mais pedra. Um, dois. Bota aqui. Valeu. É, gente, vai ter que ficar assim mesmo. Vai ter que ficar assim mesmo. Eita, acabou. Quebrou. Pera lá, vamos lá buscar mais. Vamos lá buscar mais. Eu vou botar essas partezinhas assim, mas aceleradinhas pra vocês não se enjoarem de mim construindo, porque a minha construção... Gente, a maioria dos meus vídeos de construção...
fica meio aceleradinho pra poder vocês não ficarem, tipo... Vocês sabem que eu sou meio lenta, né? Tipo, pra pôr bloco e essas coisas. Então, não me xinguem, por favor. É tudo o que eu peço. Tudo o que eu peço. Então, vamos voltar lá. Aí. Tchapei. Aí. Ó. Vamos lá. Também não vou fazer nada muito alto, porque não tem necessidade, Elvis. Deixa eu ver. Aí eu boto só mais um. Só mais um, acho que é suficiente. Um, dois. Aí. E o teto eu faço de outra coisa. Que... Né? Vai ficar maneiro, Elvis. Bota aí. Bota aqui. Bota aqui assim. Assim. Eu espero de verdade que aqui dê. Prontinho, deu? Aleluia! Aí aqui eu ponho aqui e aqui. Aí, certinho. Certito. A gente, eu tô agoniada. Peraí. Deixa eu fazer isso aqui. Estava apertando o botão errado. Não me julguem. Pronto. Eu vou lá e quebro o de cá. O teto. Teto, não sei do que eu vou fazer. Não sei. Ah, eu acho que a areia fica... terra fica muito bonitinho aqui. Será? Fica parecendo um telhadinho, ó. Fica mesmo. Gostei. Curti. Peraí, vou fazer o seguinte. Quebra aqui pra eu poder fazer uma cocita. Que eu vou fazer muito legal. Tomara que esse aqui dê. Volta aqui. Mandou você sair. Eu acho que não vai ser suficiente, mas vamos tentar. Aí, qualquer coisa eu faço enough. Eu acho que tem mais no meu baú do carpinteiro lá embaixo. Gente, eu vou terminar aqui isso aqui em off. Que eu vou botar isso aqui assim, ó. Cadê? Martelinho. Aqui, vou pegar o martelinho. Bom que eu também durmo. Martelinho e fazer assim, ó. Aí. Ó, ficou maneiro. Eu vou dormir e terminar em off. E eu já volto, tá bom? Já volto! Voltei. E ficou assim, ó. Eu achei bonitinho, gente. Assim, isso não ficou uma das construções mais bonitas que eu já fiz, não. Mas eu achei bonitinho, assim, bem simplesinho, com cara de lavanderia mesmo. Tá? Então, eu vou pegar aqui agora, vamos daquela decoradinha básica, tá? Tem umas coisas bem maneiras que foram colocadas há pouco tempo. Vamos pôr uns varaizinhos aqui, né? Peraí, deixa eu botar essas coisas pra cá. Aqui. Ó, tem um varal. Vou botar essa daqui também, que é legal. Vamos ver mais se tem alguma coisa aqui que possa ser colocada. Acho que não. Cadê? Aqui, ó. Isso aqui. Eu acho que o de cá, gente, é lavadora de louça. Então não combina muito, né? Verdade. Tem que pôr uma pia, porque afinal de contas... Tem roupa aqui, é lavada na mão. Eu vou pôr a pia do banheiro branquinha, que eu acho que é mais bonita. Cadê? Aqui. Isso aqui. Ah, tem um... Cadê? Ah, eu tenho que redecorar o meu quarto, na moral. Porque, olha, tem muita coisa legal agora.
tem um negócio. Ah, isso aqui, ó. Isso aqui, gente, é pra lavar roupa, pra quem não sabe, tá? Ó, aí eu vou pôr as lavadoras aqui, assim, ó. Aí. Aí a pia eu ponho aqui. Com esse negócio aqui, ó. Calma lá. Tem que pôr meio tipo de... Tem que iluminar aqui também, né? Pera aí que eu tenho que apertar shift. Ué. Tem que pôr outra coisa aqui. Isso aqui é pra lavar a louça. Roupa mesmo, tá, gente? Mas já sei o que eu posso fazer. Já sei o que eu posso fazer. Tem um negócio aqui, tipo um balde. Ah, balde. Esqueci o nome. Isso aqui, ó. Aquela foi bem antiga. Ah, mas é pequeno. Não tem problema. Peraí, vamos pausar rapidinho pra eu botar de manhã, porque não vocês vão enxergar nada. Pronto. Botei de manhã. Ah, deixa eu ver mais aqui o que, que eu posso pôr. Vou pôr esse varal aqui. E esse varal aqui. Pronto. Tem problema ficar na janela não, porque ele vai tá secando. Na janela que tá secando, tá? Tá, vamos lá. Mas o que, que eu posso pôr? Botar umas cadeirinhas, né? Pra pessoa esperar a roupa ficar pronta. Vou botar mais umas maquinazinhas. Aí eu vou pôr uma cadeirinha aqui, cadê? Cadeiritas aqui. Vou botar umas cadeirinhas de espera, assim. Nossa, essas daqui tá muito... Não pode ser estofada também, gente, porque... Senão as pessoas vão molhar. Acho que tem que ser essas assim. Ou põe essa daqui. Ou, mas tem essa aqui. Não, mas tá muito séria. Vou passar daqui, ó. Vamos ver aqui onde é que fica melhor. Isso é uma cadeira. Tá, né? Vou pôr uma aqui, outra aqui. Aí, que é pra pessoa esperar a coisa ficar pronta. Bota mais uma aqui. Aí a gente põe mais lavadoras aqui. Aí pronto. Põe mais uma aqui. Isso aqui eu vou pôr aqui, ó. Que aí a gente bota quando for usar, de fato. Deixa eu ver mais o que. Tem roupa estendida ali. Ah, eu acho que é isso. Acho que não tem muito mais o que pôr, não. Deixa eu olhar. Deixa eu olhar pra ver se tem mais alguma coisa. Eu acho que é só isso mesmo. Ah, tem que botar a luz. Botar luzezinhas. Luzes. Aqui, eu vou botar essa aqui que é chique. Essa aqui é chique no último. Ih, mas eu nem sei se vai, porque aqui é meio bloco. Eu nem... Ah, não. Não vai, não. Ah, que raiva. Que raiva, devolve. Vamos ter que botar de chão mesmo. Luz, cadê vocês? Luzes. Aí. Vou ter que pôr no chão mesmo, gente. Pô, mas essa aqui vai ficar tipo, uou, muito cheguei pra uma lavanderia. Ô, gente, eu vou pôr a tocha mesmo. Vamos pôr a tocha no diesel aqui. Vamos pôr a tochinha no diesel. E botar essa daqui. Está suficiente. Aí. Põe uma aqui. E uma aqui. Aí, tá bom. Mais do que suficiente. Acho que é isso, gente. Nossa lavanderia. Acho
que não tem muito mais o que fazer, não. Olha lá, vocês gostaram? Passei naquela lavanderia de isso aí. De filme, sabe? Que o pessoal entra e bota roupa e fica esperando com as revistinhas, né? Então é isso, gente. Deixa eu ir aqui pra fora. O que vocês acharam? Coloquem aí embaixo nos comentários o que vocês acharam da nossa lavanderia, tá certo? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e de compartilhar com os amigos pra me ajudar, tá certo? Um beijo no coração de vocês e tchau!